crítica, atriz de cinema. Não, eu não tenho essas ambições. Bobagem, bobagem. Quando ele pegue seus pés, não te custa nada. Vai fundo, vai dar pé. O meu grande sonho é ter uma ilustre desconhecida. I want to be alone. Coisa, e se eu resolver ir pra Grécia com você? Duvido muito. O que, que tem mesmo pra fazer lá? Eu já disse pra você, você pode olhar a praia, passear, pode pescar se você quiser. Com certeza não vai haver nenhum grande negócio pra você fazer por lá. Agora, aí, nenhum movimento, tá tudo certo, tá? Vamos lá. Baba, eu não tenho coragem. Ah, deixa de ser bundão, cara. O nosso plano é perfeito. O nosso nada. Ai, tá legal, o meu plano, tá bom? Agora vamos. Bárbara. Ah. Eu não vou conseguir. Ai, meu Deus, mas é claro que você vai conseguir. A gente só combinou tudo direitinho, ó. É só você não esquecer nada. Pois é. O problema é justamente esse. Tu acha que tá me dando um branco. Oh, meu Deus, quer parar, Anselmo? Para com isso. Para de dar desculpa, meu Deus do céu. É só você fazer do jeitinho que a gente combinou. Se não der certo? Vai dar certo. Vai dar certo. Você só não pode esquecer de confirmar se o delegado Portinho tá. Porque se ele tiver, a gente faz outro dia. Você dá uma desculpa qualquer e sai. Antes de entrar em ação, hein? Tá bom? Tá bom. Só peço a Deus que ele esteja aí. Quer parar de azarar? Tá bom, tá bom. Tudo bem. Eu vou. Eu vou. Tudo que você me pede sorrindo, eu faço chorando. Pode deixar que eu nunca vou esquecer essa sua lealdade. Vamos. O que houve? Ah, não é. O delegado Portinho tá aí? Não, o Portinho só vai estar aqui amanhã. Se quiser, vai falar comigo mesmo. Ah, você tem certeza que ele não tá, não é? É, claro, tenho, cara. Qual é o problema? Bom, eu não sei se o senhor tá lembrado de mim. Eu sou Anselmo, fotógrafo. Correio da Tarde. Eu trabalho junto com a Bárbara Diniz, repórter. Ah, sei, agora... Não tô lembrando. Sei. Pois é, o lance é que a gente está fazendo aí uma série de reportagens Que reportagem? Não, é sobre o trabalho policial noturno. Quer dizer, você quer dizer negócio de reportagem sobre plantão de polícia, noturno, essas coisas? Justamente. É para mostrar o lado fascinante do trabalho policial noturno numa delegacia. Ah, pois é, é isso aí mesmo que você está vendo aí. É. Noite hoje está calma, né? É, calma até demais, não até. Até agora só deu uma ocorrência. Briga de marido e mulher, essas coisas aí. Bom, será que o senhor me daria permissão para eu fazer umas fotos lá fora? Não, lá fora você pode fazer à vontade. Vai lá, cara. Vai lá e fotografa, não tem problema não. Vai lá. Bom, será que não dava para o senhor vir comigo? Para fazer uma foto do senhor, assim, parado na frente do prédio. É porque aqui dentro não vai dar para ver se é dia ou noite, né?
problema é o seguinte, que eu não posso deixar a sala aqui vazia sem ninguém. É um jogo rápido. 4, 5 fotos. Num minuto a gente acaba isso. É pra sair no jornal? Opa! Maior destaque. Guarda o trabalho dos heróis numa delegacia. É. Agora, você tem certeza que vai ser jogo rápido mesmo? Não, é claro. Num minuto a gente acaba com isso. Tá legal, então vamos nessa. Vamos nessa. Olha o seguinte. Rapidinho. Deixar exausto. Ah, a mim também. Eu acho que nós entramos em mais de 50 lojas, né? Ah, que exagero, Nicolas. Tudo bem. A próxima vez eu vou sozinha, assim você não reclama, viu? E você acha que eu deixaria você sozinha? Eu não me arriscaria. Ah, é? Quer dizer que você não confia em mim? Eu não confio é neles. Com licença, doutor Nicolas. Você tem o Celso aqui. Ah, sim. Pode mandar ele entrar. Eu já imagino o que o Theo quer. Boa noite, Grego. Boa noite. Boa noite, Mara. Boa noite. Desculpe atrapalhar o jantar de vocês. Você não atrapalha nunca, Theo. Você quer jantar? Não, obrigado. Eu preciso falar com você. Eu trouxe o orçamento do filme, como você pediu. Tudo explicadinho. Pelo menos me deixe acabar de jantar, não? Depois nós conversamos no escritório, não? Senta, Theo. Você está parecendo um pouco apreensivo. Eu tenho certeza que o Nicolas não vai te decepcionar. Eu já tô indo. Minha roupa tá boa? Tá uma gatinha, dá uma volta. O que eu estou gostando mesmo é desse brilhinho nos olhos. Que filme vocês vão ver? O Homem da Capa Preta. Não é meio barra pesada, não, hein? Não, a censura é 16 anos. Depois barra pesada a gente vê em todos os lugares, né, mãe? Mesmo assim, devia ter escolhido um outro filme. Não estão passando nada do Gary Grant. Não, tio, eu quero ver esse. Tchau. Esse se cura, hein? Tá levando a chave? Tô levando tudo. Me dá um beijo. Olha lá, hein? Não chega atrás de nós nem novo. Tá bom. Divirta-se. Vocês não se cansam de ficar nessa agarração o tempo todo? Você não sabe o que é bom, viu? Oi. Oi. Olha a Lucinha aí, gente. Vambora. Oi, gata. Oi. Tá uma gatinha mesmo, hein? Você gostou? Pode ficar com ela. Que isso, Valéria? É isso mesmo. Ela não tem nada a ver. Será que vocês podiam parar de brigar? Daqui a pouco o filme começa e a gente ainda tá aqui. Vambora, Lucinha. O que que te convidou ela, gente? Essa eu não entendi mesmo. Ah, Valerinha, o que que tem? Não é uma boa a gente sair todo mundo junto? Eu prefiro ficar sozinha com você. A gente fica todo dia. Pelo menos, vamos sentar separado dela no cinema. Não quero candelabro que é assim. Tá bom, vambora.
gracinha, não estava, Maria? Estava sim, mamãe coruja. Não tem nada de mamãe coruja. Eu fico contente de vê-los assim arrumando amigos, fazendo programa. Essa menina vive trancada dentro de casa, meu Deus. Você também anda ficando muito em casa. Cadê o Theo? Não sei. Não sei. É só isso, não sei. Não sei, Maria. A última vez que a gente se viu não foi lá muito bom, não. Mas mal começaram a namorar, já brigaram. Maria, eu já te falei que o Theo não é meu namorado. Aliás, não era meu namorado. A gente só saiu. Você é muito esquisita, Simone. Não sei por que esquisita. Parece que tem medo de gostar de uma pessoa. Olha, eu acho melhor você deixar de ser boba, viu? Só se vive uma vez. Tá chegando a moça estudiosa, hein? Boa noite, Zé. Tudo bem? A escola tava boa? É, a aula foi legal, né? Eu aqui tô um bocado cansada. E com você, tudo bem? Ah, agora que você chegou, tá tudo ótimo, né? Ih, Zé, você é mesmo bobo, hein? Eu não tive estudo como você, né? Daí que eu só posso ser assim, meio bobo. Até que ano você estudou? Eu não completei nem o primário. Você não faz um curso noturno assim que nem eu? Eu posso, seu perdigão, deixa. É que eu pego de manhã, minha filha, vou até as 11 horas da noite, não tenho um minuto de folga. Você não pede pra ele? Fala com ele. Eu vou pedir, quem é que não quer estudar? Mas você nem quer ouvir falar no assunto. Nem ouvir falar? Isso é um absurdo, viu? É, mas não tem importância. De um jeito ou de outro, minha vida vai melhorar. Eu tenho fé nisso, um dia vai melhorar. Principalmente se eu arrumar uma moça séria pra namorar e casar, né? Uma moça estudiosa. Boa noite, Zé. Eu vou dormir, que é o melhor que eu faço. Boa noite. Eu não sei muito da vida, não. Aliás, tem umas coisas até que eu nunca entendi direito. Mas se tem uma coisa que eu aprendi, foi essa. Não se joga fora um amor. Ah, meu Deus, quanto drama. Eu não tô jogando nada fora, não, Maria. Oi, gente. Oi, Paula, tudo bem? Tudo. Foi bom mesmo você chegar. Eu quero que você dê uma opinião. Sobre o quê? Você concorda comigo que é uma asneira? E das maiores jogar fora um amor? Ah, eu concordo. Eu acho mesmo. Isso daí fica bom em letra de música, samba, canção. Agora, na vida real... Como foi a sua aula, hein, Isaura? Foi ótima a aula. Mas não vai mudando de assunto, não, Simone. Ah, vou sim, porque depois de passar a noite inteira ouvindo a Maria batendo na mesma tecla, a única coisa que eu quero agora é mudar de assunto. Eu vou continuar falando por muito tempo ainda, até cansar. Você é teimosa, é turrona. Um homem bonito como o Theo. Sabe o que vocês dois parecem? Duas alcoviteiras, capazes de me lançar nos braços do primeiro homem que aparecer no meio da rua. Mas você não tá falando do primeiro homem que aparecer no meio da rua, a gente tá falando do Theo. É. E quem é o Theo? Você conhece? É, conhece. Quem é o Theo? Eu vi o Theo 3 meses na minha vida. E se continuar não encontrando, não vai conhecer mesmo. Então, o que me irrita mesmo é que nessa casa ninguém cuida da sua vida, só da minha vida. É. Olha que tá com um namorado, hein, dona Isaura? E o seu, hein, dona Maria? Isso aqui parece mais a mansão das solteironas. Cuide das suas vidas! Mas você já tem quase um namorado, quase! A época do alquim do campeonato, Isaura, o teu já nem lembra mais de mim. Essa é uma frase típica de mulher apaixonada. É, está tudo muito bem explicado, né? Só que está muito mais alto do que eu imaginava. Ô, Grego, você é um homem acostumado a grandes negócios. Um investimento médio não vale a pena. Ou se joga alto, ou então nós vamos ficar fazendo aquelas porcarias na Meca Filmes. E se isto não der certo, Théo, se você não der conta do negócio? Eu sempre dei conta dos meus negócios, Grego. Você sabe disso. Quer dizer, tudo bem que o contrabando lá não foi legal, mas para um fator que fugiu do meu controle. Eu não podia imaginar que o serviço... Ah, Theo, você precisa aprender a imaginar tudo. Esse projeto tem tudo, Grego. Tudo para dar certo. Eu entendo de produção de filmes. Eu pesquisei o mercado. É um mercado forte.
Então, como é que é? Eu estou achando muito arriscado. Eu, você é um homem acostumado a grandes riscos. Eu garanto o meu lado. Bem, eu vou pensar. Eu preciso de uma posição sua hoje. Você está querendo que eu decida agora? Agora. Eu já esperei demais. Se você quiser a opinião dele, eu posso te dizer qual é. Ele vai dizer que o orçamento é muito alto, que está muito arriscado, que é melhor deixar os filmes do jeito que estão. Greg, a decisão está na tua cabeça. Eu só quero que você me dê um sim ou um não. Não é tão simples assim. Eu já esgotei todos os meus argumentos. Hoje mesmo, antes de vir para cá, eu trabalhei na produção. Eu estou empolgado, Grego. Eu estou empolgado com esse filme. Eu acredito no sucesso desse filme. Só depende da sua aprovação. Só. Está bem, então eu vou confiar em você. Pode tocar isso para frente. Você não vai se arrepender. Mas olha, eu quero um produto da melhor qualidade, hein? O investimento é muito grande. Qualquer problema será da sua total responsabilidade. Eu não vou admitir falhas de terceiros. Qualquer falha é de sua. Pode ficar tranquilo, Grego. Você vai se surpreender com esse produto. Tenho certeza, quando ele estiver pronto. Bem, então é bom você já ir articulando as vendas para o mercado. No que depender de mim, a Meca Filmes vai passar a ser a produtora mais importante do país de filmes eróticos. Bom. Tchau, Grego. Obrigado. Até mais. Ah, dê um abraço no Zarlan e no Aderbal. Afinal de contas, estamos todos com grandes negócios.
chão de pintura nas suas paredes, nesse teto, que do jeito que tá, não dá. Tá uma vergonha, né, Léo? Tá tudo manchado, tudo assim. E agora tem essa vassoura, né, seu Pradigão? O senhor podia providenciar uma nova, né? Pelo amor de Deus, não tem um problema pra resolver, você vem com problema de vassoura? Por favor. Porque não é o senhor que varre isso aqui todo santo dia. Olha aqui, tá toda esburacada. Pra eu pegar o lixo, vou ter que mirar e varrer umas 3 vezes. O pão então nem se fala, fica por aí mesmo, né? Exagero, fez isso aí. Ah, o senhor pensa. Simone, que prazer em vê-la. Data Vênia, eu queria mesmo falar com a senhora. Queria pedir desculpa pelo meu comportamento aquele dia no seu apartamento. Não, que isso. Não, eu sei que eu fui inoportuno, mas sabe como é cavacos do ofício. Ah, que isso. Na realidade, eu estava meio nervosa, cheia de problemas. Eu acho que, no final, quem foi grosseira fui eu. Mas está tudo bem. Tá? Quer dizer, então, que estamos em paz. Em paz. Vamos ver se aqui está atrasado. Seu Perdigão, a Estela já foi pro colégio? Ela saiu agora mesmo. Sim, mas nós também estamos atrasados. Tá, bom dia. Até logo. O que tá olhando? Nada, meu senhor. Tô cego, surdo e mudo. Agora já está tudo acertado com o Azevedo. Só nos resta entrar em contato com o Ulisses e esperar o ouro. Esse Azevedo é uma fera mesmo, hein? Não descuidou de nenhum detalhe. Eu te falei que era um profissional da pesada? Cara, este vai ser o maior contrabando de vidro erótico de que o país não vai ouvir falar. Você e o Carlinhos. Claro que não. Ah, eu acho que não gatinho. A Lucinha também acha, se não fosse a Valéria. Para, Estela. Carlinhos demorou um ano pra voltar da casa dela ontem depois do cinema. Vai ver que eles nem foram pra casa. Depois daquela agarração no cinema, eu não duvido nada. Eles nem sentaram perto da gente, Estela. Como é que você viu a agarração? Por isso mesmo, eu deduzi. Vocês estão falando mal de mim pela casa? Valéria, se não dá pra continuar. Daqui a pouco você é obrigada a colocar vocês quatro fora da sala. Estão, Lucinha, por favor, se separem. Gentil, cara. Tô te dando uma atenção. Você é muito mal agradecido, hein? Eu quero que você, a tua gentileza, meu irmão, bom... Olha aqui, ó, malandragem, vou te avisar um negócio, hein? Presta atenção ao serviço, hein? Ou eu prolongo a tua estadia aqui por desacato à autoridade. Autoridade?
Qual é, meu? Hã? Tu tá se garantindo por causa da torção, cara. Até pior do que eu, velho. Agora, com uma diferença. Que eu sei escolher o lado certo pra ficar. E você? Você não, bicho. Você é um otário. É por isso que tu tá aí. E vai acabar na pior. Não sou tão otário quanto tu pensa, não, cara. Sei direitinho quem é que me mandou pra cá. Pisou na bola? Aquele maldito daquele grego ainda vai ver. Deixa eu sair daqui pra ele ver. Falando assim desse jeito, você não vai sair daqui tão cedo, não. Ou então, o Arthurzão arranja logo um jeito de você sair daqui. Agora, você não vai voltar pra incomodar mais ninguém nesse mundo. Descobriu alguma coisa? Viram a polícia levar o Orlando? Polícia? Você já sabe pra onde? Nada. Nem pra onde, nem por quê, nem por quem. Mas isso tá me cheirando a coisa armada, hein? E agora, mano? A gente vai ter que se virar. Dar uma força pra descobrir, tirar ele lá de dentro. Mais tarde. A gente dá uma passada no Russo. De repente ele tá sabendo o que é que tá rolando, né? Vamos nessa. Ah, a gente devia estar comemorando. A razão é que não falta, né? Não, sem comemorar, tá? Primeiro, vamos agilizar a produção do filme. Depois a gente comemora. Ah, pera aí, então. A gente não pode fazer nada se o Zarlan não liberar a verba. Isso está garantido. Ele não pode ir contra as decisões do Grego. Pode? Não pode. Vamos organizar a nossa produção, meu Deus. Você acha legal chamar logo as mulheres? Mas claro que tem que chamar. Mas não esses bacalhau aí, não. Tem que fechar tudo isso. Vamos com esse negócio daí. Não? Não, de jeito nenhum. Vocês dois, vão ter que ir numa agência de modelos procurar novos books de mulheres. Escolher as mulheres todas bonitinhas, altilinhas, curvilíneas e tudo mais. Mas não é agência de figurante, vagabunda, não. Tem que ser coisa boa. Eu quero mulher de primeira, linha de frente. Ah, peraí. Quer dizer então que as meninas que a Sheila ia arrumar dançaram todas? Pra lá de dançaram. Nesse novo esquema é outra coisa. O visual é ó, de categoria, alta categoria. Theo, eu acho que a gente vai perder tempo. Porque esse tipo de mulher ruim não topa trabalhar nesse tipo de filme. Topa, Patrício. Topa. Só topa. Quer dizer, tem algumas que não vão topar logo de saída. Tem outras que vão fazer um certo doce e tal, mas não estão entrando na nossa. É lógico. Primeiro, porque de uma cantada ninguém escapa. Segundo, porque nós vamos entrar com uma nota preta, pretérrima, e elas não vão resistir, não vão. Eu já estou até ouvindo o papo delas. Olha, gente, esse aqui não é meu esquema não, viu? Mas como é um filme de qualidade, artístico, dessas porcarias que estão por aí, de mau gosto, então, gente, eu topo, viu? Gente! Elas podem arranjar as desculpas que elas quiserem, contanto que elas façam a cena bonitinha, pra todo mundo ver, com aquela coisinha que ninguém quis. O melhor que depois das filmagens, uma delas resolveu mostrar o corpinho aqui pro Patrício. Aí vai ter o estouro da boiada. Ô, Patrício, você é um profissional ou não é um profissional? Você tem que se compenetrar que hora de trabalho é hora de trabalho. Entendeu? E hora de divertimento é hora de divertimento. E agora você tá se divertindo, cara. Esse é o Theo. Depois de muita aventura, o Ulisses da Lenda voltou para casa fingindo-se de mendigo. Tomara que você não tenha que voltar para casa como um mendigo verdadeiro. Eu vou estar lá na Grécia, descendo, esperando você chegar. Como tem esse penetra.
O meu avião parte daqui a alguns instantes. Me encontra lá na Grécia. Alô? Adriana? Adriana? Por favor, Adriana. Dos próximos capítulos. Theo, tu não tá querendo ver esse lance da gatinha por causa da viúva, né? Não, que isso, rapaz, que isso, não tem nada a ver. Bobagem. Fala a verdade, Theo. Não, é que eu quero dar um tempo, quero ver primeiro como é que fica esse negócio meu com a viúva, entendeu? Mas eu tenho certeza de uma coisa. Essa garota, a gente vai arrastar pra cá. Pela cara dela, aquela carinha de sacana. Ela é o tipo da garota que vem aqui, não entrega o ouro pra ninguém, fica quietinha, na moita e entra no nosso esquema. Vai por mim. Theo, eu tô falando da viúva. Cada vez mais, acredito no nosso amor. Um amor explícito sem pudor. Temos boas, mas vista de olho nu, nós muitas vezes.